Seguinte, família, vem aqui pra gente fazer um reviewzinho, né? Dessas cake caps pudding do AliExpress, mano. São, pô, muito baratinhas lá, velho. É tipo uns 30 reais por aí, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá pra transpassar muito bem o LED aqui, família. Vamos comparar ela aqui, ó. Essa daqui é do meu K500, ó, tá bem amarelinha, não sei se dá pra ver na câmera. Essa aqui é a nova. Mano, passando a mão assim, ó, já dá pra sentir, velho, que essa keycap, pô, keycap nova, mano, zerada. Olha isso aqui, ó, tudo amarelo aqui, ó. Agora vamos ter que fazer a parte mais difícil, que é desmontar tudo, botar as keycap nova. Bora! Mano, olha esse Enter aqui, velho. Quanto tempo tem que eu não vejo um Enter de botinha, mano? Pô, muito tempo usando teclado assim, velho. Seguinte, rapaziada, troquei tudo aqui já, mano. Pô, é um trabalhinho, velho. Vamos fechar a cortina aqui. Vamos apagar aqui. Ó, mano, deixa eu desligar a luz aqui da câmera. Desligar aqui também. Rapaziada. Caramba. Pô. Ó. Mano. Mano, olha isso aqui. Muito da hora, galera. Pô. Mano, rapaziada, tá... Pô, tá... novo, mano. Muito lindo, papo reto. Agora sobre qualidade, família. Ela é em PBT, certo? Então aquela tecla aqui, mano, você pode ficar o dia inteiro carcando aqui, velho. Que, pô, nunca vai sair aqui, entendeu? Família, muito lindo, muito lindo. Agora, pô, vamos testar em jogo aqui, né? Rapaziada, agora falando mais sobre as keycaps, mano. Seguinte. Mano, muita qualidade, velho. Muito boa, tá ligado? Mano, tanto que esse LED fica bonito, velho. Vou fechar aqui a janela, mano. Olha isso aqui, família. Pô. Mano, muito lindo, muito lindo mesmo. Oh, incrível, mano, incrível.